quais são as principais medidas que o município de Brasil Novo está tomando para que essa epidemia não possa chegar aqui? E se chegar, quais são essas medidas que estão sendo tomadas nesse momento? Bom, como já visto, né, na televisão, em mídia, jornais, tudo, a primeira medida é a orientação do isolamento. O isolamento social, o isolamento domiciliar dentro das possibilidades, porque tem pessoas que trabalham, precisam sair, e se sair tem que ter alguns cuidados. Em relação ao município, caso chegue, a Secretaria de Saúde está se preparando até então, né, como pode, buscando parcerias. O nosso hospital referência para pacientes graves será o hospital regional, da mesma forma para outros pacientes. Então, assim, o município já elaborou um fluxo em relação à saúde, fluxo na área de hospitalar, fluxo nas unidades de saúde, né? A Brasil Novo, que é a unidade centro, está com horário estendido, né, de 8 até as 17 horas, para atender essas possíveis pessoas que possam aparecer com algum sintoma gripal, que são o quê? O tosse, o espirro, a dor de cabeça, né, a febre. A febre, geralmente, para caso de Covid, ela sempre está acima de 37,6. Nem todas as pessoas conseguem verificar em casa. A unidade está aberta para isso, né? O hospital tem se preparado também da melhor forma que pode. A gente tem os dois leitos de isolamento até então. Como todo mundo sabe, Brasil Novo é um hospital, tem um hospital pequeno, né? E a gente está preparando esses leitos de isolamento, caso precise. Espero que não chegue aqui, né? O público, em geral, no caso dos profissionais de saúde, eles estão sendo orientados a como tratar esses pacientes, a como cuidar desses pacientes, todas as unidades de saúde. Os ACS e ACE, eles continuam fazendo a visita deles, certo? De uma forma mais restrita, né? Mas eles vão, sim, a domicílio fazer as orientações, tantas orientações que eles já faziam, quanto as orientações em relação ao Covid. As visitas dos ACE e ACS continuam, né? Mantendo uma distância de 2 metros, mas dando todas as orientações que for preciso, principalmente nas casas que tiver grupo de risco. Gestante, idoso, criança, pessoas com comorbidades que a gente chama, que são hipertensos, diabéticos, todo esse público. Então, assim, volto a falar da questão do isolamento. Isolamento, nesse momento, é a arma principal que a gente tem. Como eu falei ainda há pouco, a gente está lutando contra uma coisa invisível, que a gente não sabe de onde vem. Então, o isolamento hoje, ele tem sido primordial. Esse isolamento, tem pessoas que vão precisar sair de casa? Tem, sim. Saiam de casa com todo cuidado, passem o mínimo possível na rua, né? Antes de chegar em casa, calçado e a roupa que você vem da rua, de preferência ela deve ser lavada separadamente, não adentrar a casa, principalmente se tiver idoso, se tiver criança, se tiver alguma pessoa com algum problema de saúde crônico. Eu faço um alerta às pessoas que, porventura, apresentar alguns sinais e sintomas de gripe, né? Síndrome respiratória, problema respiratório. Nesse momento agora de inverno, a gente tem muito isso. Então, assim, não é que toda pessoa que apresentar um problema respiratório vai estar com Covid. Então, por favor, não escondam. Não escondam, porque a gente está na fase de procurar ainda em Brasil Novo. Nós estamos procurando onde é que ele está. Aí, quando achar? Quando achar, a gente precisa isolar. Mas esse isolamento, gente, não é igual era na época da lepra, não. Que você isola a pessoa e larga para lá e deixa ela morrer sozinha. Não é assim. A pessoa que foi isolada, ela vai ficar 14 dias, se for caso leve, ela vai ficar em casa, 14 dias em casa, tendo uma boa alimentação, tendo uma boa hidratação, ela vai precisar de um cuidador? Ela vai precisar de um cuidador, sim. Mas não esconda, pelo amor de Deus. Não esconda. Você está colocando em risco a tua família, o teu município. Não esconda. A gente tem um telefone que está disponível 24 horas na Secretaria de Saúde para fazer esses atendimentos, para tirar dúvida. E as pessoas que chegarem de algum local, de alguma outra cidade, que teve caso positivo, ligue para esse número, que a gente vai estar monitorando. Tá? 9192-7644. 9192-7644. Tá? Pode ligar, ou o WhatsApp também pode mandar, tá bom? Que a gente vai estar tirando dúvida. A gente está acompanhando algumas pessoas que chegaram de outros municípios, e esse acompanhamento é como? Por telefone. Todo dia a gente liga, fulano, como é que você está? Teve uma tosse, teve um espirro? Não, estou bem. No outro dia, fulano, como é que você está? Durante 14 dias a gente vai monitorar essas pessoas, certo?
Então eu peço, por favor, quem teve contato com algum viajante nos últimos 14 dias ou chegou de viagem nos últimos 14 dias, nos avisa a vigilância epidemiológica, tá? Para que a gente possa monitorar e, se caso encontrar alguém, a gente também vai fazer todo o tratamento devido. Qual é o tratamento? Sintomático. Teve dor de cabeça, vai tratar dor de cabeça. Teve febre, vai tratar a febre. Caso esse paciente evolua para um problema respiratório grave, que é uma falta de ar, aí sim ele vai para o hospital. Então, mais uma vez, eu peço, não esconda. Não esconda, porque é só assim que a gente vai poder identificar e tratar quanto antes para evitar óbitos, se for o caso. Mas eu espero que a gente não tenha essa gravidade no município de Brasil Novo. A gente tem uma extensão territorial muito grande, né? Quem puder ir para suas fazendas, para suas chácaras, para suas roças, vão, né? Fiquem o tempo que vocês puderem. Se tem que comprar alguma coisa na rua, né? Ou aqui mesmo no, na área urbana ou rural, peça uma pessoa só para vir comprar, principalmente quem tem idoso em casa. Não deixe os idosos sair para comprar o remédio, para comprar alguma coisa. Vá, alguém faça isso por ele, tá? Mas é isso. Obrigada.